Prepare-se para embarcar em uma deliciosa aventura de faz de conta com o Food Truck da Replay Kids. Esse incrível brinquedo simula um carrinho de fast food completo, com lanches, pizza, batata frita e uma variedade de acessórios. Além de vir equipado com uma caixa registradora e dinheiro de mentirinha, que permite que os pequenos empreendedores realizem atendimentos completos. Estimulando a criatividade e a imaginação das crianças, o Food Truck é muito mais que um simples brinquedo. Sem a necessidade de pilhas, ele oferece uma experiência totalmente controlada pela imaginação das crianças, promovendo o desenvolvimento motor, cognitivo e criativo. Um brinquedo completo, preparando os pequenos para as mais incríveis brincadeiras de faz de conta. Recomendado para crianças acima de 3 anos, o Food Truck da Replay Kids é uma excelente maneira de desenvolver habilidades enquanto se diverte. Com sua simulação realista de um carrinho fast food e seus acessórios, proporciona momentos de aprendizado e diversão sem fim para os pequenos chefes. Food Truck Replay Kids, a diversão está garantida em qualquer lugar.